Rede TV News está no ar. Olha, ter um bebê é um momento especial na vida de qualquer casal, né? E há muito tempo, cuidar do novo membro da família deixou de ser uma obrigação só da mamãe, só da mulher, não é verdade, Augusto? É verdade, sim, Amanda. Olha, é mais que uma obrigação, é um prazer, né? Que deve ser dividido, por que não? Tanto que alguns pais lutam para ampliar o tempo da licença paternidade. Olha, hoje o prazo é de apenas 5 dias. Há um mês, a rotina de Raquel é amamentar, trocar fraldas e dar atenção exclusiva a Isabela, a primeira filha dela e do marido. É muito gostoso ter um bebê dentro de casa, é outra harmonia, é muito gostoso, mas também é puxado. Com a licença maternidade, ela terá 120 dias para cuidar de Isabela em casa. Mas se neste primeiro mês de vida da filha ela pudesse contar com o marido em tempo integral, seria muito mais fácil enfrentar os desafios dessa nova fase. Primeiro em apoio, né, apoio moral. Segundo em mão de obra mesmo. Quando a Isabela nasceu, Rafael, o pai, pôde ficar com ela e com a mãe por 5 dias seguidos. Para o casal, pouco tempo. Mas este é o tempo previsto em lei para a licença paternidade. Mesmo com vontade de ficar mais tempo com a filha, Rafael teve de voltar ao trabalho. E quando está fora, sempre liga para saber como estão as coisas em casa. Alô, amor? Oi, tudo bem? Ela chorou um pouquinho, mas logo a gente já deu banho, ela já está mais calminha. Aí dá para imaginar, o momento mais esperado do dia por ele, desde o nascimento de Isabela, é chegar em casa. Depois de um dia cansativo, né, com bastante trânsito, o dia inteiro trabalhando, esse momento de chegar em casa, encontrar a família, é o momento mais gostoso do dia, com certeza. Aumentar o tempo da licença paternidade é o que prevê uma proposta de emenda à Constituição que tramita no Congresso Nacional. Se a PEC for aprovada, em vez de 5, o pai poderá ficar com os filhos recém-nascidos em casa por 30 dias. O bebê, nesses primeiros meses, além de amamentar, ele precisa do vínculo, de que se forme o vínculo com o pai. A proposta prevê ainda o aumento da licença maternidade de 120 para 180 dias. Isso para todas as mulheres com carteira assinada. Para este médico, o aumento das licenças maternidade e paternidade é um avanço social importante para a família e a formação do bebê. Então esse primeiro mês é uma autoescola do primeiro mês e os dois estando juntos, um apoia o outro e a criança só vai ter benefício. E essa ideia agrada aí muito o casal, que já pensa em ter outro filho. Quanto mais tempo com o bebê, melhor. Para a mulher também, por conta da amamentação, e o pai para também ajudar. Autoescola, gostei dessa definição do médico.